E nós chegamos à reta final do programa. André Hernan tem informações do São Paulo, como nós adiantamos na abertura lá, para fechar com chave de ouro, Hernan. São Paulo em busca de reforços, o São Paulo envolvido no sorteio, com uma avaliação aí do enfrentamento com o Nacional na Libertadores, aquele pacote de tricolor paulista para fechar o de primeira, Hernan. Perfeito. E é o seguinte, Maria, nossa audiência ontem já cornetou que a gente deixou só um pouquinho de São Paulo. Temos uma audiência gigantesca de São Paulo, mas a gente promete que a gente vai falar A bastante de gente São está Paulo devendo, estamos devendo para eles, mas ao vamos pagar. longo do ano. Vamos pagar com juros e correção monetária, como diria o poeta, o economista. Mas assim, Marinho, ontem a avaliação foi. Uma avaliação, é um grande adversário e é um adversário perigoso. Eu brinquei ontem falando com a direção do São Paulo. Ó, pode dar choque rei, hein? Mal terminei de falar a frase, brincando, evidentemente. Não, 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 não. Tá maluco? Tem o um jogo contra o Nacional, vai ser um baita de um jogo difícil. A direção do São Paulo vê esse jogo como um jogo dificílimo. Não, é casca de ferida, é tricampeão da Libertadores, é time copeiro, é time chato. O futebol uruguaio não é mais aquele futebol de pancada, não é só porrada, é um futebol que, jogado, tanto que a gente vê muitos jovens jogadores e o Bielsa fazendo um trabalho aí de renovação da seleção uruguaia. Então o São Paulo está com foco total. O Zubeldía já desde ontem já está estudando o que é o Nacional do Uruguai. Tem o Gonzalo Carneiro, que é um jogador que não deixou saudades no São Paulo. Teve um problema de saúde, é bem verdade, isso aí. Teve um problema pessoal grave, mas é um jogador que, quando teve oportunidades, não correspondeu. Mas está jogando bola, está fazendo gol, Gonzalo Carneiro lá. Então a avaliação foi essa. Não tem essa de ficar falando, ah, daqui para frente, ah, não sei o quê. São Paulo está E é focadíssimo no isso, Nacional. hein, André? É isso que impulsiona a busca por reforços? É essa valorização do Nacional que impulsiona o mercado também? Não, São Paulo já tinha mapeado, já está mapeando o mercado para trazer dois reforços. A questão toda é que vem uma pressão para o São Paulo preencher essas lacunas para ficar um time equilibrado, forte ainda mais para essas disputas, porque tem a Copa do Brasil, fase de oitavas, tem a Libertadores e tem o Campeonato Brasileiro, que o São Paulo está ali em quarto e o São Paulo está gostando de ficar lá em cima. Não quer mais saber de ficar brigando por zona de rebaixamento ou por tabela do meio para baixo. São Paulo quer mudar essa mentalidade. Aliás, o Alisson me dizia isso outro dia. A mentalidade entre os jogadores, há um fechamento de que o brasileiro precisa ser melhor esse ano. Não é ficar brigando lá embaixo na tabela, mesmo conquistando Copa como conquistou a Copa do Brasil, né? É inadmissível dentro do São Paulo fazer mais um campeonato ruim do Brasileirão. Então, São Paulo vai trazer um lateral e vai trazer um volante. A questão do Alexandro, informação que eu tenho, não há reunião agendada com o Alexandro. O São Paulo está deixando o Alexandro tomar a decisão dele para depois atacar com uma proposta. Então, assim, muito está se dizendo, ah, o São Paulo está armando uma reunião aí com Alexandro, com o empresário e tal, para fechar esse negócio. Me garantem dentro da alta cúpula do São Paulo que não há reunião marcada. E sim, olha, Alexandre, decide a tua vida. Quando você decidir, a gente vai entrar forte. E o São Paulo se sente candidato, sim, a trazer o Alexandre. E claro, paralelamente, olha o mercado para outros laterais e um volante para substituir o Pablo Maia, que vai voltar só daqui a 4 meses, Marinho. É um pacote de reforços, dois reforços, tem muita informação importante aí. Nós estamos em dívida com os torcedores do São Paulo e iremos pagar programa após programa, né, André? Cada vez com mais detalhes, mas é importante esse respeito ao Nacional do Uruguai e também nessas movimentações para atender o Luiz Zubeldía, que faz uma baita campanha. Hernan, como sempre, um prazer, viu? Estouramos um pouquinho o programa, mas tem assunto demais, podia ficar aqui umas 3 horas, estava de boa, né? Boa, eu vou correndo aqui, ó. Já troco meu figurino, não como do PVC, mas eu vou encontrar Paulinho, ex-Corinthians. Paulinho, ex-Corinthians, talvez Grêmio, vamos tentar arrancar dele essa informação.
para o Zona Mista, em breve no Zona Mista, Paulinho. Então eu estou indo encontrar com ele ainda hoje à tarde. Valeu, André Hernandes esteve conosco, PVC também, o Igor Siqueira, o Samir Carvalho. Este foi o de primeira. Olha, na enquete venceu o não. Segundo quem participou da nossa enquete, o Corinthians não deve demitir o Antônio Oliveira. Se você perdeu o momento Corinthians aqui na live, volta o cursor ou acompanha esse conteúdo disponível no canal do UOL Esporte no YouTube. A você que esteve aqui conosco, muito obrigado por todos os likes, todas as mensagens. Se inscreva no canal do UOL Esporte no YouTube. Não esquece de ativar o sininho de notificações, porque tem muito, muito, muito conteúdo legal. Tem as grandes entrevistas do André Hernan, tem vários programas ao vivo, os melhores comentários sempre para você. Muito obrigado a todo mundo que esteve conosco. Até a próxima. Tchau. Qual?